conversa entre barbeiro e cliente. A partir daí começaram com esta conversa, vamos fazer o jantar das barbas, vamos fazer os... Mas eles é que sabem explicar melhor como é que esta ideia surgiu. Aqui o Miquel vai explicar como é que a ideia saiu aqui do barbeiro e do Miquel e depois entre outros colegas e amigos. Como nesta altura está tão atual e os homens estão a produzir-se muito mais, cada vez mais, eu acho muito bonito, acho muito bem, porque antes era só as mulheres, mas agora os homens estão muito mais à frente. Então o Miquel vai explicar aqui melhor como é que surgiu esta ideia. É o seguinte, a barba, há que se diga, ter a barba é ter uma paixão, paixão pela barba. E o que o Zico e eu, Miquel Teixeira e o Inácio, queríamos fazer uma coisa diferente, coisa que já existe, que é o Gentleman's Beard, e tomamos essa iniciativa para criar uma onda diferente e muito alegre, dos da barba. E é por isso que vamos criar eventos, jantares, e jantar pessoas, outros grupos, cá no Porto, Lisboa, e cada um é engraçado, cada um que tem barba, há um estilo diferente, por exemplo, estilo clássico, que eu estou mais no tipo clássico, antigo dos anos 30, uns outros amigos têm tipo rocker, e outros tipos normais, há vários tipos, ter barba, todo mundo pode ter barba. Os homens, uma mulher com barba, agora os homens com barba é um sinal, para mim é um sinal de força, e pronto, os antigos usavam barba e isso está a tornar outra vez na moda. Este jantar vai agrupar muita gente daqui da região e de Braga e de outras regiões, E é importante aqui para a zona do Barroso também ter esse tipo de inventos. Sim, e também o convívio. Exatamente, convívio entre pessoas para falar, também de barbas e de outras coisas. E acho, no aspecto humano, muito bom. No primeiro jantar da barba, organizado aqui em Monte Alegre, onde vamos pedir a opinião aqui dos presentes, a ver o que é que estão a achar disto. E também a junção de uns amigos, de clientes e o convívio com pessoas diferentes. Como é que se chama? Fernando Afonso. Fernando Afonso. Como é que veio cá parar, Fernando, com essa barba assim rasinha? Foi convite aqui do meu colega Paulo. E o que está a achar aqui da zona? Frio não está hoje, não é? Não está. Estou a gostar. Não é? Ainda isto é novidade, mas estou a gostar. O ambiente. Sushi, a Transmontana. É bom? Aqui? É bom, é. É, já provei, é bom. Temos aqui o meu amigo Paulo Pimenta. O que dizes? Barba hoje, de uma semana. O pedido aqui do amigo e agradeço a viagem. E o que estás a achar aqui disto? Deu bem. É pena, foi ter feito a barba, mas de resto está-se bem. O sushi em Transmontana está porreiro. De onde vens? Alheira, venho de Braga. Há quanto tempo andas com essa barba, Vítor? Desde ontem. Nota-se. E o que achaste da ideia do jantar do Gentleman's Beard? Achei bastante interessante, aliás, estou a achar, já estou aqui há 10 horas, está um calor que não se pode. Nunca pensei que Monte Alegre tivesse uma temperatura tão alta e estou a gostar. É o pessoal do Minho que traz calor com eles. Para a próxima venho calções e camisola caveada. Mas gostei, é assim, eu conheço o Vítor há alguns anos também e ele tem a barba branca. Conseguiu pintá-la, disfarçaste bem. Foi muito tempo a fazer a coloração? Não fui eu que pintei, mas foi à pistola, ficou assim. Ok, Vítor. E agora temos aqui outro arquiteto. Arquiteto, designer, esse homem tem muitas qualidades. E a barbinha dele ele não quis pintar, deixou aqui só um fumezinho. Então, Pepe, foste logo pronto na resposta do convite? Pronto, na resposta no convite que nos fizeste. Achei muito interessante esta ideia e aceitei logo, à primeira hora. E o convívio, não é? O que estás a achar da malta? Estamos um bocadinho longe. Estamos a começar, eu estou há 10 horas com o Vítor aqui. Eu acho que está aqui um calor um bocado estranho. É um calor assim, mas está muito agradável. É? As pessoas, algumas conheço de vista, mas a maior parte delas não conheço, mas estou a achar este convívio muito interessante. É e dou-te valor por estares a tentar criar uma coisa diferente, não é? Diferente e isto tem sempre um início e acho que este pode ser no início com alguns anos
de continuidade. Obrigado. De onde vens, Pedro? Famalicão. Então, Zé, também foste logo pronto na resposta aqui? Ah, eu fui pronto. Eu fiquei sensibilizado com o convite, muito sensibilizado. e acho que é uma boa iniciativa, sim senhora. Então, conhecer pessoas diferentes, como ali o colega tinha dito, culturas diferentes. É verdade. E acho que é bom. Estão de parabéns pela iniciativa. A gente não consegue agradar todo mundo, mas tentamos. Sim, não, mas tirando a parte de ter chegado atrasado uma hora ao jantar, está tudo bem. Está bom. Ora. Está bom. E de resto, Monte Alegre não está frio? Não, está bom. Não. O tintinho maduro aquece. Arrematava tudo. E é a barba é de quê? 3 meses já? Não. 3, 15 dias. Ela está bem aparadinha, porque ele tem um pormenor, eu como trabalho na área, ele não quis fazer a linha para deixar os pelinhos virem cá, até cá acima, está toda bem desenhadinha, toda, deixou aqui um bocadinho de semente, que é para não ter frio, então tenho aqui o cabelinho todo à volta, não foi está nada. Tudo bem trabalhado. A minha esposa é cabeleireira, só que é normal, ela estava com clientes e eu não podia interromper o trabalho, vi mesmo assim. Mas está bom. Mas olha uma coisa, será que não te chateaste com ela e não querias que ela te passasse a navalha aqui assim? Então disseste, olha, hoje não é preciso fazer a barba. Não, em minha casa quem usa a navalha sou eu. Está bom e vai continuar bom. Ora, claro, e vais comer uma carninha aqui no restaurante Dias, aí a posta, maneira. Posta a barrosar com redução de vinho maduro. Oh, isto vai ser... E sushi a transmontana. O sushi é muito bom. Eu estou quase aqui como o colega diz. Agora é que eu sei porque é que os chineses são magros. Um amigo, que já trabalhamos há uns anos juntos, uns anos atrás, noutro contexto, isso já faz parte daquela zona dos 7 ofícios. Mas agora, que dizes de vires ao jantar da barba e encontrar cá uma pessoa sem saberes quem ela era? É verdade. Ainda fiquei a pensar. Conheço aquela cara. Mas não me lembro de onde, não é? Porque também ele está diferente, o homem, não é? Bastante. É o laço. Mas gostei muito da ideia. O Paulo é que me convidou. E acho uma ideia fantástica. Está muito bom o ambiente. Aqui estamos todos bem a conviver uns com os outros. A relembrar do passado. É verdade. A relembrar é viver. É verdade. Estás a gostar? Eu. Cheguei a hora. Eu. Estava a trabalhar e tu estavas aqui. Não estavas? E a comida? Está boa? Está bom? Estás a gostar aí do pessoal? Sim? Tudo bem? É o Márcio, um barrosão, tem problemas auditivos e não fala. Fala algumas coisas. Um amigo Paulinho. Então. Tu já conheces estas bandas? Tá, pá. É? Casado com uma transmontana. É verdade. Era o somos os dois, já vi que fomos enganados. Não fomos. Elas vão para lá para o Palminho para buscar os gajos. Também bebeste da água da mijareta, não? Também. A mim foi o que aconteceu. Levou-me lá, bebi um copinho e nunca mais saí daqui. Isso acontece muito. E quem vem aqui não nos gosta. Não sai daqui. É do caraças. E o que estás a achar da ideia e... Não, a ideia, desde o início, porreira. E até viemos a comentar que já temos tanta gente domingo, devíamos fazer isto domingo. Ora, muito bem, ó, por isso. Sim, senhor. É. Mas barbudos mesmo, isto tem que ser muito barbudos. Tem que ser muito barbudo, não é? Temos ali já dois anos. Temos tempo para eles deixarem crescer a barba. Não, temos, não, mas está top. Está tudo top. Vítor, um indivíduo que já faz catering há mais de 30 anos, tem uma casa de grande renome, a Casa Gil, de Cabreiros, em Braga. E fez questão de vir diretamente de Cabreiros City aqui para Monte Alegre. O que está a achar, seu Vítor? Estou a achar, está tudo muito bom. Desconhecia o sushi aqui em Monte Alegre, porque associava a Monte Alegre à carne barrosá, aquelas coisas, e foi uma novidade para mim ter cá o sushi. Uma pessoa nem está a contar e ele aparece, não é? É verdade, está tudo muito bom. Também gostei de te ver, estás com uma imagem fantástica. Fazes a diferença aqui já, para Monte Alegre. Estás a pôr aqui este pessoal todo de Monte Alegre com um visual assim um bocado esquisito. Mas estás, parabéns. Temos aqui o José Costa. Só peço uma coisa: quem está a filmar, que depois apague as imagens, porque a mulher dele não sabe que ele cá está. Portanto, vamos falar com ele, mas isto fica em privado, em off, nunca aconteceu. Então, há quantos meses já tem a barba grande, Zé? 2 semanas.
isto é um duas recorde. Semaninhas, é? Olha isso, duas semaninhas, é um recorde. É um recorde, mas deixou, hein? E três pelos. E aqui o convite do amigo Inácio, valeu a pena? Sempre, vale sempre a pena. Para confraternizar, cinco estrelas. Não se falha, não é? Tem que ser, tem que ser. É que é gente boa, pá, gente que não falha. Logo, confirmaram logo a presença, é verdade. E obrigado, é verdade. Zé. Gostei do ordens. Cabelo também. A coloração está interessante, é verdade. Temos aqui o amigo Inácio. Então, Inácio, a barba para aí que é umas duas horas atrás estava maior, não estava? Estava. Está aqui um serviço completíssimo, já foi filmado. Está aqui um serviço de 30 segundos, 30 não deixou terminar nada. Não, senão ainda não estavas aqui, se não foi isto assim à pressa, ainda não estavas aqui para comeres. É engraçado que ele já é meu cliente há muito tempo e começamos a apanhar uma amizade. E hoje foi o dia que mais rápido ele saiu de lá. Então eu sabia que tu estavas com o trabalho, eu disse assim, fosse, tinha que se despachar, tinha lá ainda mais pessoal e tinha que ser... E o Inácio também é o criador, junto comigo, da ideia disto. Andávamos os dois na conversa lá na cadeira do barbeiro, temos que fazer um jantar e tal. Vamos fazer mais um jantar dos gajos da barba, porque tínhamos os dois o bigode, não é? Era. Começou ele com o bigode, eu comecei a ir atrás dele. O que estás a achar de tudo isto? Não, acho que foi bem fazermos isto, que estamos aqui pessoas todas diferentes, todos iguais e que estamos com o mesmo espírito para nos divertirmos, para bebermos uns copos. A gente com maduro somos todos iguais. É, exato. É? Caralho. Até tu com o branco, és igual. Então o que estás a achar aí da ideia? Sim, é uma boa iniciativa. É uma forma de se criar em convívios em Barroso, como mais tem que haver. E tudo o que seja de confraternização, de convívio, é muito bem-vindo e estarei presente em todos. Boa, fico contente. E é assim, e também ao mesmo tempo, não é só entre... um jantar entre amigos, é com pessoas diferentes que não estamos habituados a conviver e que podemos vir criar laços, não é? Isso é que torna as coisas, acho, interessante. Precisamente, a vida a isso nos leva, a ter, conhecer pessoas novas, conviver com gente diferente, culturas diferentes, maneiras de estar diferentes, e o que interessa é chegarmos a uma conclusão final, que é o bem-estar de todos. Isso é essencial à existência humana, não é? O Pedro tem duas particularidades. Ele consegue dominar o Martim, coisa que eu não consigo. Consegue acalmá-lo e trabalhar aqui com o Martim. Então, e a barba do Martim? O que é que achas, Pedro? Não é fácil. Não deixou-me trabalhá-la. Esta personagem é muito difícil de domar, não é? E então, o Pedro, o que dizes aí do jantar? Pá, o jantar está um espetáculo. É? A ver se para o ano fazemos assim uma coisa idêntica, que está muito, muito porreira. Aqui o chefe Tosé, e queríamos perguntar o que é que o pessoal comeu hoje e o que é que achas de entrar nessa jornada connosco do Dia da Barba? O Dia da Barba é mais uma criação do Zico, não é? É um pretexto para mal. Já criou aquele evento enorme do Krav Maga, que traz muita gente. E este é o primeiro Dia da Barba e esperemos que daqui a algum tempo também traga muitos barbudos a Montalegre. Em relação ao que servimos, servimos um cardápio de entradas diversas, com seis entradas diferentes. É claro que todas baseadas na gastronomia barrosã. E depois damos a opção nos pratos, para além da carne, que servimos um medalhão à casa, damos a opção de algum peixe, de algum tipo de peixe, como isto na zona de peixe, estamos sempre no polvo ou no bacalhau. Servimos um polvo alagareiro em cama de legumes. E pronto, depois as sobremesas também, algumas tradicionais, outras conventuais, outras mais... gelados, pronto, frutas, tudo aquilo que quiseram comer. Em relação aos vinhos, tentamos sempre servir os vinhos transmontanos, servimos um transmontano e servimos um minhoto, porque vinho verde só há no Minho, não é? E pronto, e agradeço terem-me escolhido a mim e a nossa casa para realizar o evento, claro. E é uma parceria para continuar, e eu faço uma pergunta interessante que para mim... Fez-me sentido ver um amigo ali a falar que
o prato do polvo, havia ali muitas texturas, havia... O que ele quis dizer com isso? O que ele me quis dizer, não sei, ele disse-me que cada coisa, cada... Como é que eu vou explicar isto? A criação do prato... A composição do prato, as batatas sabiam a batatas, os legumes a legumes, o polvo a polvo. O segredo não é nenhum, o segredo é gostar daquilo que fazemos. A cozinha não tem segredos, basta ler, basta aprender e basta fazer como está escrito, porque os segredos não existem na cozinha. É claro, cozinhamos todos os ingredientes do prato, são cozinhados à parte, a temperaturas diferentes, para depois as texturas se sentirem e os paladares também. Oferecemos tudo aquilo que achamos que é de melhor da região. Acima de tudo, apostamos nos produtos da região e na qualidade dos mesmos. Seja o fumeiro, sejam as carnes, sejam as batatas, sejam os legumes, o que seja. Depois também a hospitalidade da região, que também oferecemos. O nosso pessoal gosta muito de agradar ao cliente e sabe agradar, porque o cliente, de vez em quando dizem, os clientes que realmente o pessoal é simpático, não é? Com certeza. Agora, o que é que atrai cá os clientes? Eu acho que o que atrai cá os clientes, tanto ao restaurante Dias como a qualquer outro, é Monte Alegre. Monte Alegre é uma terra de sonho. Eu, como sabes, fui imigrante, voltei a Monte Alegre porque gosto muito da minha terra, e o que traz cá as pessoas é a genuidade tudo o que cá temos, seja das paisagens, seja dos produtos, depois há que confeccioná-los e oferecê-los às pessoas, só isso. Nós não precisamos de mais nada, senão tratar bem as pessoas, porque as pessoas neste momento sabem que Monte Alegre tem tudo de bom para lhes dar.